Bola está chegando! Venenosa demorou hoje, mas chegou e chegou mais linda do que nunca. Vem cá, Sabrina Albert! Cheguei, você gostou do look? Opa! É, depois do fim de semana, Fábio, chego com tudo. Seis cores, pra alegrar. Sabrina Albert, do nosso balanço! Yes! Final de semana bacana? Como foi? Foi maravilhoso, cheio de confraternização, muitas não festas. Para de ter confraternização nessa cidade. Com a família, com os amigos. Isso aí. Deixa eu abraçar aqui a Esther, em Desrespire, sempre vendo e assistindo o nosso programa. Beijo pra você, viu, Esther? Obrigado pelo carinho, tá? O sertanejo Israel Novaes foi flagrado beijando uma moça. Mas ele tem namorada, Sabrina. É, que bafo, né? Como assim? Vê se pode um negócio desse. Você lembra que eu contei? Teve a gravação do Psirico, do DVD do Psirico. 15 anos de carreira, Márcio Vitor fez um showzão, sabe? Com vários convidados, inclusive Israel Novaes. Só que ele foi visto de mãos dadas. Com essa aí? E ao beijo com a Vina Calmon. Uau! Que é cantora do Cheiro de Amor. Uau, beijou bem, hein? Pegou bem, né? Beijou. Mas abafa o caso que ele beijou, tem namorada. Beijou ele bem. Ele tem namorada. Você tá com vento. Deixa eu contar, você não sabe da maior. E aí agora ele tá fazendo de desentendido, que não rolou nada, que não tá sabendo nada. Foi com ele. Pra tentar disfarçar com a namorada. Não, viu? Foi a boca dele. Pegou mal. Pegou bem, mas pegou mal. Bomba, bomba, bomba! Cantor famoso. Diz que é dependente de remédios e assusta as fãs. Sabrina, é verdade que ele chegou a cancelar um show por causa disso? Verdade, Henrique, verdade. Ele não conseguiu seguir com o projeto. Que remédio? Pra emagrecer? Pra quê? Que remédio que é? Pra depressão. Pra depressão? Que coisa louca. E você vai ficar chateado quando você souber quem é o cantor. Ai, meu Deus. Você não vai gostar. É um momento difícil. Eu mesmo, não gostaria, né? De jeito nenhum, né? Mas pelo jeito que você tá falando, deve ser alguém que eu gosto, né? É. Você falar dessa é uma maneira, dica, fica a dica pra você. Você falar dessa maneira, com certeza é alguém que eu gosto. Agora, toma remédio forte contra a depressão? É difícil, fica, né? Não consegue. É difícil, porque eles lutam tanto pra chegar, né, a um nível de sucesso. Pra chegar lá, né? E aí, quando tá mesmo, né, com aquela agenda cheia, muitos compromissos, né, acaba que abraça vários trabalhos, fica sem tempo pra família, sem tempo pra ele mesmo, e pra enfrentar tudo isso, precisa de um remédio. Já, já. Sabrina conta tudo, tudo, tudo e mais um pouco, tá bom? Música de Anitta vira hit de casamento. Como tem ela assim, aí, Sabrina? Sabe qual é a música? Ah, só pode ser. Só pode ser essa. Só olha só, mostra as noivas agora. Não tem mais valsa no casamento, Henrique. Acabou, é bem grande pra atuar. Agora, ó, a noiva preparou essa coreografia, dançou, arrasou lá no casamento. Que legal. Viu? Esse vídeo tá bombando nas redes sociais. Olha que legal. Eu acho que a gente não tem que acabar com as tradições. Sim, sim. Eu sou meio careta. Você gosta da tradição? Ah, eu sou meio careta. Do clássico. Eu sou meio careta. Mas assim, é bacana isso também. Olha lá, né? Com as madrinhas, Henrique. É bacana, né? Sabrina, surpreendeu, né? Você não acha legal também? Acho legal, acho legal. Eu só não tenho essa coragem de aprender dessa maneira, né? Não é verdade? Mas eu vou contar uma coisa pra vocês. Vocês que me seguem lá nas redes sociais, vocês viram que teve a confra do BG, do Balanço Geral. E tem muita repórter que sabe dançar, hein? Sabe, olha o segredo. Mas lá é proibido filmar. Olha o segredo. Se alguém filmou e vazar, tá lascado. Não, não tem. Não foi confiscado. Todos os celulares foram confiscados. Não adianta ficar rindo, não que tem não vai vídeo, aparecer não tem imagem. Nada. É? Ali fica rindo achando vocês que vai vir. Vocês estão achando que não vai ver. Aparecer, não vai. Exclusivo. É exclusivo pra quem tava lá. Exatamente. É? A boa forma da atriz Carolina Ferraz. Sabrina sabe qual é e mostra pra gente. Eu não dou conta de fazer isso que ela fez. É? Será que você dá é conta? É complicado? Você faz pilates? Me mostra, me mostra. Olha esse exercício. Ela fez ontem, domingão, malhando, viu? Carolina Ferraz, no auge dos 47 anos, treinando em casa, fazendo esse exercício aí em cima da bola, olha. É o personal trainer ou o maridão? É o professor, professor. É o professor. O professor foi em casa no domingo, hein? É, tá disposta, né? Disposta. Ela é linda, ela tem... Olha essa foto, olha essa foto. A Carolina tem uma coisa que eu gosto muito nas mulheres. O quê? Ela é muito elegante. Muito, verdade. Ela tem uma pegada de elegância. Assim, é verdade. A postura dela, né? É um charme, uma elegância. Aos 47 tá parecendo... Detalhe, ela tem um bebê de 6 meses, tá? Legal, legal. Olha como tá bonitona.
Humorista Dedé Santana passa mal durante a gravação de um filme e a Sabrina conta detalhes pra gente. Henrique, olha que situação, viu? O humorista de 79 anos passou mal e teve que ser levado às pressas até uma unidade de pronto atendimento. Dedé gravava cenas para um filme na cidade de Quixadá, no Ceará. O forte calor da região pode ter sido motivo para o mal-estar. Nenhum boletim médico foi divulgado. A temperatura média, Henrique, da região ultrapassa os 36 graus nessa época do ano. E o humorista já foi liberado e passa bem. Melhoras, melhoras pro Dedé, né? Melhoras pro Dedé, que tá sempre querendo estar em atividade, né? Ele sempre fala, não me deixem ficar sem fazer nada, eu preciso trabalhar. Que bom que ele estava trabalhando e que bom que ele está se recuperando, né? Já tá bem. Desse mal-estar, vamos dizer assim, que ele teve lá no Ceará. Aconteceu hoje no programa da Xuxa, vocês viram aí, Marcos e Bellucci, né? Vocês vão vê-los de uma forma diferente hoje no programa. Eu não vou contar mais, não. Chega, já falei muito. Tipo. Quer saber? Tipo. É! Vai ser legal, hein? Vai ser legal. Enquanto essas, vocês vão ter que esperar a noite. Uhum. Eu conto essa aqui, olha. O casamento da atriz Antônia Fontinelli. Festa foi num museu e custou 500 mil reais. Vejam só. Um desfile de convidados famosos. Verônica Costa, mãe do noivo, foi uma das primeiras a pisar no tapete vermelho, no Museu de Arte Moderna do Rio. Feliz, exaltando o amor, porque hoje o amor tá no ar, né? O noivo também chegou cedo, mas estava com pressa. Daqui a pouquinho a gente desce e fala com todos vocês, tá? Rômulo Costa, pai de Jonathan, surgiu em seguida. Estava com a mulher e a filha. Uma alegria do pai é casar um filho, uma filha, né? E hoje... estamos fazendo a felicidade dele, que é o casamento que ele queria, né? Então isso é importante. A cerimônia e a festa aconteceram na noite de sábado. O temporal que atingiu a cidade não conseguiu tirar o brilho e a elegância dos convidados. As madrinhas deram um show à parte. Estou muito feliz, né? Ela é uma amiga querida e eu desejo tudo de melhor para ela. Eu quero que esse dia seja perfeito. Do lado de fora, os fãs fazem vigília na esperança de ver os noivos e conseguir algum autógrafo ou um simples aceno dos convidados famosos. Eu vim ver o Jonathan Costa e Antônia Fontinelli, né? O casamento do ano. A noiva driblou fãs e imprensa e foi direto para o salão. A apresentadora e madrinha do casal, Sabrina Sato, foi a última a chegar. A cerimônia já havia começado. Atrasadíssima, gente. Eu estive aqui em São Paulo, gravei hoje. Aí depois fui na vila levar as camisetas da bateria. Aí fui maquiar, eu mesma que maquiei, dei um jeito. É a vida, gente. Fazer o quê? Mas eu consegui chegar, graças a Deus. Antônia Fontinelli e o herdeiro da equipe Furacão 2000, Jonathan Costa, estão juntos há pouco mais de um ano. Ela tem 42 anos e ele 22. Uma diferença de idade que parece nunca ter incomodado o casal. Após a troca de alianças, eles posaram para fotos e trocaram declarações de amor. Hoje eu sou um homem feliz, tenho uma mulher maravilhosa ao meu lado. E olha, teria ela com a idade que fosse, porque o que eu amo nela é fazer ela ser linda do jeito que é, esse caráter íntegro que é. Hoje é uma noite que ela não tem preço. Se nós tivéssemos pago 1 milhão, estaria valendo. Sejam beijo no ombro, tá? Sejam felizes, né, Sabrina? Festão, né? Sejam felizes. Você foi nessa festa, hein? Nessa aí, não. É. Nessa foi em vive aí nas festas de chique, badalada. Joel engana porteiro e entra na antiga casa, que era dela. Né? Gente, vê se pode um negócio desse. Mais um capítulo, né? Do Estenta, da Estenta novela de Joel e Chimbinha. Olha essa foto, Henrique. Tá vendo a cara de felicidade de Joelma, da filha Natália Sarrafo, todo mundo ali? É cachorro, papagaio. Que... Você não acredita no que Joelma fez. Ela combinou com o vizinho de entrar no carro escondida pra driblar a portaria, já que ela tava proibida por Chimbinha, de entrar no condomínio lá em Alphaville. Você acredita que ela fez essa peripécia e ainda postou nas redes sociais? Comemorando. Gente! Tomara que eles se entendam, né? Tomara que eles se entendam. Não, gente. Aí, o que, que é isso aí? Isso aí foi um post da Natália Sarrafo, que é a filha de Joelma, comentando da situação, né? Que ela tava interditada de entrar na própria casa. Olha aí, ó, a situação. Deus fará justiça e... Só existe um culpado. Se acontecer alguma coisa, vocês já sabem quem foi. Ai, não vamos meter mais nessa colher, não, né? Não vamos meter mais, não. Bomba, bomba, bomba! Já, já! Sabrina Albert revela pra todo mundo quem é o cantor famoso que toma remédio pra vencer a depressão. Já, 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 no nosso balanço, na bomba, bomba, bomba!
Sabrina, quem é esse cantor que está tomando remédios contra a depressão? Olha, Henrique, ele contou, né, ele desabafou, na verdade, nas redes sociais, contando sobre esse momento delicado em que ele desenvolveu síndromes. Síndromes da saudade, síndromes de muito trabalho acumulado. É o Lucas Luco, Henrique. Ele disse que está precisando tomar remédios para se manter em pé, para se manter calmo, para conseguir voar, para acordar. Que ele vença tudo isso, né? Boa sorte pro Lucas Luco. Um abraço, gente.